personal ganhou mais de 2.000 seguidores. E ninguém recebeu um direct agora dizendo que... Deixei de seguir ela pra... Tem gente que mandou um direct agora dizendo que deixou de seguir o Odete e começou a seguir o personal. O personal... Chega aqui, viado, amassado, todo dolorido. A personal meio que gela, acaba com ele, deixa todo mundo. Odete está louca com o sucesso do personal. Que sucesso de encher! De cu desgraçado. Ei, pode ser nome aqui não, viu? Não pode dizer não. Ele não fez uma PRA, não. Ele só queria lhe dar um abraço, ele. Dá um abraço. Ah, sim, você tá perturbado com o seu boy. Ninguém tá perturbado.